Hello guys, Rico from Quell USA. Hoje eu vou falar pra vocês aqui como o que vocês devem fazer com o cocô das codornas. Today to do with the quail poop, the leftover. You just dig a hole in your yard, as I did right here. 2 feet deep, 2 pés de profundidade, e você vai enterrar, igual eu fiz aqui, ó. A terra, se acumula a terra nos cantos, certo? You put the dirt on the side, and then you get the container with the poop. Right here I got a container with a lot of poop. And then I'm just gonna drag it over there, and I'm gonna show you guys what do I do with the poop. Eu vou mostrar pra vocês com, o que fazer com o cocô da codorna. Aí pessoal, ó, coube tudo aqui dentro. Agora eu vou juntar a terra, voltar a terra pra cima e tampar, e tá pronto. Now I'm going to drag the dirt back to the same place, cover up, and it's gonna be no smell, no mosquito, nothing. It's gonna be cooked for next year. Aí pessoal, é isso aí, ó. Aqui tá aqui o cocô da codorna, certo? As the quail poop. I'm just gonna dump it in there. I cannot hold the camera and dump it at the same time. But you're just gonna dump there, and you're gonna cover a layer with the dirt. I do that before the winter comes. So the dirt is gonna prepare for the summer next year. Planting and getting a lot of vegetables out of it. And it's a no waste. No waste at all. Então não tem gasto nenhum, não tem perda nenhuma. Max, eu tô cavando um buraco, vai enterrar o manure. Olha aí, tanto de couve que tem ainda, ó. Cebolinha, mais couve, mais cebolinha, coentro. Tomate, olha as tomatinhas.